Precisamos de uma transformação da OTAN para a guerra de chefe do Comitê Militar da Aliança. O chefe do Comitê Militar da OTAN, almirante holandês Robert Bauer, pediu aos atores públicos e privados do Ocidente que se preparem para uma era em que tudo poderá acontecer a qualquer momento, inclusive a guerra. Nesta quarta-feira, 17 de 2024, ao abrir uma reunião de 2 dias de chefes de defesa dos países envolvidos em Bruxelas, Bauer afirmou que precisamos de uma transformação da OTAN para a guerra. O almirante acrescentou que no passado, os governos e as empresas da Aliança Atlântica viviam em uma época em que tudo era abundante, previsível, controlável e centrado na eficiência, afirmou o militar, segundo a Reuters. Ainda segundo Bauer, desde o começo da operação russa na Ucrânia, a organização deveria ajustar o seu pensamento para uma era em que tudo pode acontecer a qualquer momento. Uma era em que precisamos esperar o inesperado. Uma era em que precisamos nos concentrar na eficácia, a fim de ser totalmente eficaz, disse ele. Ao mesmo tempo, o almirante prometeu a ajuda contínua da OTAN a Kiev. A Ucrânia terá o nosso apoio todos os dias que estão por vir, porque o resultado desta guerra determinará o destino do mundo, disse. Ontem, o chefe de Bauer, secretário-geral da Organização Tratado do Atlântico Norte, Jens Stoltenberg, reconheceu o avanço russo no conflito e que as tropas russas estão se movendo ativamente em muitas direções. Ao mesmo tempo, admitiu que a contraofensiva ucraniana não deu os resultados esperados, conforme noticiado. Revelada classificação dos exércitos mais poderosos do mundo em 2024. As forças armadas da Rússia ficaram em segundo lugar no ranking dos exércitos mais fortes do mundo. De acordo com o Índice Global de Poder de Fogo de 2024, o primeiro lugar foi ocupado pelas Forças Armadas dos Estados Unidos. A classificação foi publicada pelo site Global Firepower. O Exército dos Estados Unidos ficou no topo da lista, com um índice de poder de combate de 0,0699. A Rússia ficou com 0,0702. Os 5 principais exércitos incluíram a China, a Índia e a Coreia do Sul. O Reino Unido ocupa a sexta posição com um índice de 0,1443. A Ucrânia passou a ocupar o 18º lugar, descendo 3 posições em relação ao ano passado. Já o Brasil conseguiu manter, em relação ao ano passado, a mesma 12ª posição no ranking dos exércitos mais fortes do mundo, com uma pontuação de 0,1944. O ranking é composto por 145 países. Ele é compilado anualmente. Na classificação são levados em consideração mais de 60 fatores, incluindo indicadores financeiros e a localização geográfica dos países. Apoio dos Estados Unidos à ofensiva de Israel em Gaza mira reservas de gás no enclave? Pergunta. Analistas explicam. Entrevista do Sputnik Brasil, especialistas destacam as vastas reservas de gás natural no enclave e alertam para a possibilidade de aumento nos preços caso a situação se agrave ainda mais. A ofensiva israelense da faixa de Gaza completou 100 dias no último domingo, 14/1/2024, com pelo menos 24 mil mortos, 170% mulheres e crianças, e mais de 60 mil feridos. Segundo dados do Ministério da Saúde Palestino, no lado israelense foram 1.139 mortes, quase o total do dia 7 de outubro, quando houve a incursão do grupo palestino Hamas ao território israelense. Nos últimos meses, chamou a atenção o apoio incondicional dos Estados Unidos a Israel, mesmo diante de fortes críticas de outros estados à desproporcionalidade da ofensiva israelense em Gaza. Esse apoio se deu em especial em votações no Conselho de Segurança da Organização das Nações Unidas. Alguns analistas apontam que o apoio incondicional de Washington não tem como pano de fundo apenas a manutenção da aliança com Tel Aviv, mas também os recursos naturais pertencentes aos palestinos e a tentativa de fortalecer uma rota comercial alternativa ao projeto chinês na nova Rota da Seda. Em entrevista ao podcast Mundial, o Sputnik Brasil, especialista da análise, quais são os objetivos de Washington ao dar ao apoio e incursão israelense no enclave, e se o conflito pode acabar beneficiando a Europa, atualmente em crise de energia. Qual é o real motivo do conflito na faixa de Gaza? Pergunta.
Felipe Ribeiro, criador do canal Geopolítica, em português, aponta que Israel tem vários objetivos em Gaza, que inclui a Cisjordânia, território da Palestina, controlado por Israel. Mas Gaza é o principal foco. De fato, os recursos naturais são um dos pontos importantes para Israel. Mas quando falamos em recursos, não falamos só em gás natural. Os próprios relatórios das Nações Unidas explicaram que alguns dos objetivos de Israel relativamente aos recursos eram controlar a água, controlar as terras que permitem uma boa agricultura. E, de fato, o gás natural na região é estimado em vários trilhões de pés cúbicos em vários pontos, não só na zona marítima, mas também na zona terrestre, explica Ribeiro. Ribeiro acredita que a abundância de gás natural explica o apoio dos Estados Unidos e da Europa a Israel. Segundo o analista, o chamado Ocidente Coletivo parece ter uma estratégia calcada em dois objetivos relacionados entre si. Um dos objetivos era o domínio dos hidrocarbonetos no Oriente Médio. Outro objetivo era o afastamento da Rússia e do Irã como principais parceiros das grandes economias da Europa, principalmente no gás natural, mas também no petróleo. Só que a sequência dos eventos deveria ser fase 1, domínio do Oriente Médio, ou seja, o controle dos hidrocarbonetos. Fase 2, afastar a Rússia da Europa e travar também a capacidade do Irã, que tem vindo a mostrar-se importante também nas questões geopolíticas, afirma Ribeiro. Quanto ao primeiro objetivo, na minha opinião, a estratégia do Ocidente foi de arredondamento, porque na sua fase normal de implementação, ela necessitava que a operação na Síria desse resultado, ou seja, remover o substituto Bashar al-Assad, necessitava controlar o Líbano, manter a Arábia Saudita sob a influência, derrubar economicamente o Irã completo. Ribeiro aponta que os dois principais campos de gás natural a fastigar são os campos Tamar e Leviatã. Com a quantidade significativa de cerca de 200 trilhões de metros cúbicos de gás, segundo ele, os campos foram descobertos entre 2009 e 2010 e já são explorados pela empresa norte-americana Chevron, que atua no ramo de geração de energia, em especial petrolífera. Só que os especialistas mostram que naquela região ainda há muitas reservas estimadas, além dos dois campos. Ou seja, existe muita capacidade de exploração ainda nesta região, disse Ribeiro. Ele destaca que, além dos campos explorados pela Chevron, há outros atualmente explorados pela britânica British Petroleum e pela italiana Eni. Um especialista chama a atenção para o fato de a esposa do primeiro-ministro britânico Rishi Sunak ser uma das associadas da British Petroleum. Não tenho todos os dados sobre isso, mas aquilo que me chegou de pessoas que partiram desse tipo de informações comigo era que o negócio seria do sogro de Rishi Sunak, que teria uma empresa de tecnologia da informação. Nem seriam nada especificamente ligado ao petróleo, mas que estava em um dos consórcios, ou seja, iria receber dividendos, iria receber também mais valias da exploração, explica Ribeiro. Quem vai ser o responsável por reconstruir a faixa de Gaza, pergunta. Questionado sobre se as reservas de gás natural presentes na faixa de Gaza podem despertar o interesse da Europa em contribuir para a reconstrução do enclave após o fim da ofensiva israelense, Ribeiro afirma que quando houver a ocupação total de gás por Israel, esse será um interesse ocidental na região. Se for preciso, até dinheiro da União Europeia será utilizado para financiar a reconstrução. Em última análise, todos os principais valores que vão financiar a reconstrução de Gaza serão norte-americanos, porque temos que nos lembrar que o lobby israelense que manda normalmente nas eleições norte-americanas. Por isso, os bilhões de dólares que vão todos os anos dos Estados Unidos para Israel, eles vão continuar aí. E se for preciso, serão valores até mais avultados para reconstruir Gaza para os objetivos que estão propostos, afirma o especialista. Porque o objetivo em Gaza é ser um ponto de ligação de energia à Europa. Eu não tenho grandes dúvidas em relação a isso. Aquilo que eles querem fazer são grandes terminais de energia, criar gasodutos para interligar o Chipre, a Grécia e a Itália, e fazer um grande hub energético, que será uma alternativa à Rússia, que agora está desligada da Europa, acrescenta. Segundo Ribeiro, a energia é uma necessidade urgente para a Europa. Israel tem um comprometimento em ser a representação do Ocidente no Oriente Médio. Israel é literalmente o último projeto colonial europeu naquela região. Por isso, essa é uma questão de poder, de manter ligações com o grande ponto geográfico de energia no mundo. Aí não interessa os direitos humanos. Os direitos humanos não falam acima dos interesses econômicos e financeiros. Situação na região pode gerar alta no preço do gás natural, pergunta. Para Luisa Butahari, pesquisadora do Centro de Estudos de Energia da Fundação Getúlio Vargas, se a situação no Oriente Médio escalar não apenas com o conflito em Gaza, mas também com a guerra no Iêmen, pode haver uma desestabilização dos preços de gás natural, que estabilizaram após alcançar um pico em 2022. Ela aponta em especial os ataques a navios
no Mar Vermelho, perpetrados pelos Houthis, que vem ameaçando o fluxo do comércio global. O que é a grande preocupação de nós, analistas de energia, mas também de pessoas envolvidas no comércio marítimo e de pessoas de logística. É esse conflito escalonar e acabar criando gargalos para o trânsito desses navios tanques e também navios de gás do GNL. Pode ser sim um motivo de elevação dos preços nos próximos meses. Ela aponta a fragilidade da situação do Iêmen e a ascensão do Irã, que apoia os Houthis na geopolítica global. Tem alguns dados que comprovam que os Houthis são apoiados em termos de tecnologia de aparatos digitais com os próprios drones e economicamente pelo Irã. Então, se a comunidade internacional entender que o Irã esteja tendo uma atuação um pouco mais proeminente, mais direta nesse conflito, a gente pode ver também uma possível entrada do Irã diretamente no conflito, que é um ator muito importante para a economia global e também para o setor de óleo e gás. Ela lembra que o Irã é uma produção pujante de gás com quase 260 bilhões de metros cúbicos. Então, um transbordamento desse conflito para outras regiões seria extremamente preocupante, não somente para os países envolvidos na região, mas para o mundo inteiro, dado que o Oriente Médio atualmente concentra 40% das reservas mundiais de gás e 48% de petróleo, alerta a especialista. Questionado sobre a escalada de tensão no Mar Vermelho, pode abrir um novo fronte de guerra, principalmente após o ataque do dia 10 de janeiro. O maior dos últimos 26 ataques na região, e destaque que o ataque recente não foi isolado. Foram 18 drones envolvidos nessa operação, 2 mísseis cruzeiros, é um potencial bélico considerável, tendo em vista a situação atual do Iêmen e dos próprios Houthis. Então, é uma região que tem chamado bastante a atenção dos analistas. Tem preocupado, sim, o comércio internacional de insumos variados. Mas se vai começar o conflito por ali exatamente, eu não sei. Luiz acrescenta que a possibilidade de um conflito escalar se tornaria maior caso a Arábia Saudita e o Irã se envolvessem diretamente no conflito. Porém, ela aponta que esse cenário de transbordamento do conflito vai contra os interesses dos Estados Unidos, Europa e Israel. Ela ressalta que em outubro, o Ministério da Energia israelense concedeu 12 licenças de exploração a empresas petrolíferas para explorar gás no Mediterrâneo, mais especificamente no oeste do campo de Leviatã, localizado em um meridiano que inclui a norte da faixa de Gaza. Leviatã é um campo que já tem sido explorado há muitos anos por Israel, com reservas acima de 600 bilhões de metros cúbicos. Então, além desse campo, Israel pretende seguir explorando não somente o campo de Leviatã, mas também os campos de Tamar e Karish. E a produção pode não ocorrer nesse transbordamento do conflito, a questão da insegurança dos trabalhadores e dos operadores que ficam na região. Qual é o papel do Brasil nesse xadrez geopolítico? Pergunta. Sobre a atuação do Brasil em relação à escala de violência do Mar Vermelho na Palestina, Luiz aponta que o papel do país, historicamente, é de buscar o equilíbrio entre as partes através da diplomacia. O Brasil sempre buscou trazer as partes em conflito para a mesa de negociações. Não é à toa, sempre o Brasil é convidado como observador do Conselho de Segurança da ONU ou de outros órgãos associados à ONU. O Brasil sempre tentou assumir essa posição moderada e também chamar para a mesa de negociações as partes em conflito. No entanto, ela destaca que a atuação do Brasil nem sempre é bem sucedida, principalmente porque o mundo atravessa um período extremamente seguro. A gente tem visto uma perda de crédito, da credibilidade de instituições como o próprio direito internacional. Então, urge aos Estados que eles cooperem juntos e atuem. Tenham esse caráter cada vez mais diplomático para, enfim, chegar às vias pacíficas de fato. União Europeia quer seguir o exemplo dos Estados Unidos e estabelecer sua própria operação naval no Mar Vermelho, diz mídia. Enquanto Israel continua a sua operação contra o Hamas em Gaza, resultando em um número impressionante de vítimas civis, o conflito se estendeu a navios com destino a Israel no Mar Vermelho pelo movimento Houthi do Iêmen. Em retaliação, os Estados Unidos e o Reino Unido têm lançado ataques com mísseis contra a infraestrutura militar do Houthi. A União Europeia está supostamente pronta para seguir o exemplo dos Estados Unidos e estabelecer a sua própria operação naval para defender os navios comerciais do Mar Vermelho dos ataques Houthis. O Comitê Político e de Segurança da União Europeia deu a sua aprovação inicial aos planos que poderiam levar o bloco a enviar pelo menos 3 destroyers ou fragatas com capacidades multi-missões para o Mar Vermelho, informou a Bloomberg, citando fontes. A operação da União Europeia estaria supostamente atuando em uma área de operação mais ampla no Mar Vermelho e ao Golfo, em linha com uma proposta elaborada pelo Serviço Europeu para a Ação Externa. O Serviço Diplomático da União Europeia. A operação seria autorizada a trocar informações marítimas secretas com a Operação Guardiões da Prosperidade, liderada pelos Estados Unidos. O Pentágono montou a Coalizão Marítima Operação Guardiões da Prosperidade no Mar Vermelho no mês passado, liderada pela Força
tarefa combinada 153 da Marinha dos Estados Unidos e navios do Reino Unido, Dinamarca e Grécia. Em meio a uma onda de sequestros russos, juntamente com ataques de mísseis e drones contra navios comerciais afiliados a Israel. No entanto, os principais aliados ocidentais, incluindo Itália, França e Espanha, recusaram-se a aderir, enquanto outros, incluindo os Países Baixos, a Noruega, a Austrália e o Canadá, comprometeram apenas um punhado de militares, mas nenhum navio de guerra. A nova missão naval da União Europeia pode se basear na AGNOR, uma missão europeia liderada pela França no Golfo Pérsico, que é a componente militar da Iniciativa Europeia de Vigilância Marítima no Estreito de Hormuz. Embora nenhum detalhe tenha sido ainda definido, os planos iniciais vão poder ser assinados em uma das reuniões dos ministros das Relações Exteriores do Bloco em Bruxelas, no dia 22 de janeiro, conforme divulgado pela mídia. Como a União Europeia pretende supostamente acelerar o processo após a aprovação, a operação naval poderá ser lançada no final de fevereiro. O consenso é que temos de agir de forma rápida e pragmática, disse um diplomata da União Europeia aos meios de comunicação social. Ainda não houve qualquer comentário sobre o relatório do Serviço Europeu para a Ação Externa. A missão vai ser montada enquanto os Estados Unidos e o Reino Unido realizam ataques aéreos contra alvos russos no norte do Iêmen. A Rússia denunciou o ataque dos Estados Unidos ao território iêmita, com a representante do Ministério das Relações Exteriores russo, Maria Zakharova, a classificá-los como um sinal de desrespeito flagrante à luz do direito internacional em nome da escalada da situação na região para os seus próprios fins destrutivos. Em novembro, os Houthis anunciaram a sua intenção de atacar qualquer navio associado a Israel até que Tel Aviv terminasse as suas ações militares na faixa de Gaza. Em dezembro, o secretário de Defesa dos Estados Unidos, Leon Austin, anunciou o estabelecimento de uma operação multinacional aparentemente concebida para proteger o Mar Vermelho. Os Houthis prometeram atacar os navios que se juntassem à coalizão marítima liderada pelos Estados Unidos. Na semana passada, os Estados Unidos e o Reino Unido realizaram ataques aéreos contra os alvos Houthis no norte do Iêmen, incluindo a capital Sana e a cidade de Hodeidah, Taiz e Sada, alegando que os ataques procuravam dissuadir incursões a navios que atravessavam o Mar Vermelho. Um membro do Alto Conselho Político dos Houthis, Mohamed Ali Al-Houthi, descreveu os ataques ocidentais como terrorismo bárbaro. É agressão deliberada e injustificada. Os Houthis não perderam tempo em mostrar que os ataques dos Estados Unidos não os deteriam, tendo como alvo um navio porta-contêineres de propriedade dos Estados Unidos, o Gibraltar Eagle, com um míssil balístico ao largo da costa Iêmen, no Golfo de Aden, na segunda-feira. Eles também tentaram um ataque de precisão contra o destroyer de mísseis Uslabon um dia antes. Os Houthis listaram todos os navios de guerra dos Estados Unidos e do Reino Unido que participaram da campanha contra eles como alvos hostis. Macron. França mudou para a economia de guerra a fim de impulsionar produção militar para a Ucrânia. O presidente da França, Emmanuel Macron, disse nesta terça-feira, 16 de 2024, que Paris está prestes a finalizar um acordo bilateral sobre garantia de segurança para Kiev e anunciará a sua assinatura durante uma visita à Ucrânia em fevereiro. Estamos finalizando um acordo bilateral sobre garantias que será assinado nas próximas semanas. Prosseguiremos com novas entregas de armas. Cerca de 40 mísseis Scalp, versão francesa do Storm Shadow, e várias centenas de bombas que nossos amigos ucranianos estão esperando, disse o presidente francês em uma coletiva de imprensa transmitida pelo Palácio do Eliseu no X, antigo Twitter. Macron acrescentou que a França se mudou para uma economia de guerra para aumentar a produção militar, o que nos permitirá fornecer muito mais equipamentos aos nossos parceiros ucranianos, especialmente os obuseiros Caesar, que eles estão esperando. O líder francês disse ainda que a França e a União Europeia precisarão tomar novas decisões nas próximas semanas e meses para continuar apoiando a Ucrânia. O chefe do Estado-Maior das Forças Armadas da Rússia, Valery Gerasimov, afirmou no final de dezembro passado que o Reino Unido e a França forneceram a Kiev mais de 200 mísseis guiados Storm Shadow e Scalp, que estão sendo usados para atingir alvos civis na Crimeia e Donbass. Estão ganhando vantagem da Rússia sobre o exército ucraniano, vai aumentar, diz ex-analista CIA. A vantagem da Rússia sobre as forças armadas da Ucrânia só vai aumentar e as posições de negociações do Ocidente vão enfraquecer, disse George Bibi, ex-analista da Agência Central de Inteligência dos Estados Unidos, em entrevista ao canal YouTube Daniel Davis.
Na minha opinião, os russos estão claramente ganhando e suas vantagens apenas vão aumentar com o tempo e não diminuir. Opinião especialista. Ele acrescentou que o exército russo é altamente eficaz em desgastar o potencial militar da Ucrânia. Segundo o ex-analista Cia, mais cedo ou mais tarde, a defesa das forças ucranianas simplesmente entrará em colapso por causa das grandes perdas causadas pela Rússia. Colapso no fronte fará com que o Ocidente perca todas as oportunidades de assegurar seus interesses em Kiev. Acho que, se continuarmos nesse trajeto de prolongamento do conflito, a Rússia estará fortalecendo sua posição cada vez mais, afirmou Bibi. Moscou manifestou repetidamente a sua disponibilidade para negociações de paz, mas as autoridades de Kiev proibiram a nível legislativo quaisquer negociações. O Kremlin também observou que na situação atual não há condições para a paz e que alcançar os objetivos da operação especial continua sendo uma prioridade absoluta para Moscou. O presidente russo Vladimir Putin já destacou que Moscou nunca se opôs às negociações de paz, mas que o outro lado também deve se mostrar disponível, o que não vem acontecendo. Estados Unidos não sabem onde foram parar 40 mil armamentos enviados à Ucrânia. Os Estados Unidos não conseguem encontrar informações de quase 40 mil peças de equipamento militar que foram destinados à Ucrânia, informa o The New York Times nesta terça-feira, 16/1/2024, citando o relatório emitido do Pentágono, órgão de defesa norte-americano. Nos termos da Lei de Assistência Externa dos Estados Unidos de 1961, o destino e uso do armamento fornecido deveria ter sido monitorizado de perto. Ao todo, um valor de 1 bilhão do total de 1,7 bilhão teria sido perdido pelos Estados Unidos, segundo o documento do Departamento de Defesa dos Estados Unidos, que foi encaminhado ao Congresso e ao veículo de imprensa. Uma versão redigida foi divulgada ao público. O jornal não deu detalhes das 39.139 peças de alto risco perdidas, cujo impacto no campo de batalha, a tecnologia confidencial e o tamanho relativamente pequeno tornam-se procuradas pelos contrabandistas de armas. A descoberta levanta grande preocupação sobre o auxílio financeiro e militar da Ucrânia, em um momento em que o Congresso dos Estados Unidos está debatendo justamente o envio de mais ajuda a Kiev. Numerosos relatórios sugerem que algumas das armas doadas já acabaram no mercado negro em todo o mundo. Noruega vai alocar mais de 190 milhões para aumentar a capacidade de indústria de defesa. O primeiro-ministro norueguês Jonas Gahr Støre disse nesta quarta-feira, 17/1/2024, que a Noruega destinará mais de 190 milhões para aumentar a capacidade da indústria de defesa do país, depois que o conflito ucraniano criou uma situação que exigiu a expansão da produção de munições. 1 bilhão de coroas norueguesas irá para projetos específicos da NAMO, empresa nórdica de munições, para aumentar a produção de munição de artilharia. 1 bilhão de coroas será destinado a outros projetos da indústria de defesa norueguesa, disse o primeiro-ministro em declaração publicada pelo governo norueguês. O ministro da Defesa norueguês, Bjørn Arild Gram, esclareceu que o aumento das capacidades da indústria de defesa desempenharia um papel importante para a segurança da Ucrânia e da Noruega. A Noruega é um dos principais doadores de ajuda militar à Ucrânia. Ao todo, o país já forneceu cerca de 11 bilhões de coroas norueguesas em ajuda militar à Ucrânia só em 2023. E planeja continuar apoio a Kiev militarmente durante o que o seu governo não excluindo a possibilidade de se tornar um conflito prolongado. No dia 1 de janeiro, o governo norueguês permitiu que os fabricantes de armas nacionais exportassem armas diretamente para a Ucrânia, abrindo assim uma exceção à diretriz de 1959 que desaconselha a canalização de armas norueguesas para as zonas de guerra. Mídia. Processo de exportação de gás nos Estados Unidos põe em questão segurança energética do país. Alguns funcionários da administração Biden estão pressionando pela revista do processo de aprovação para o licenciamento de novos terminais de gás natural liquefeito. De acordo com o Financial Times, a indústria do gás natural dos Estados Unidos está em alerta máximo, enquanto a administração Biden reconsidera a forma como licencia novos e enormes terminais de exportação para o combustível, diante da pressão dos ativistas climáticos que intensificam a luta pela transição energética contra as infraestruturas de energia fóssil.
A construção de terminais de gás ao longo do Golfo do México e das encostas atlânticas colocou os Estados Unidos acima do Catar como principal exportador mundial de gás, depois que Washington convenceu os países europeus a pagar mais caro pelo combustível em substituição ao fornecimento confiável de Moscou por causa das sanções lançadas pelo Ocidente contra a Rússia em função do conflito ucraniano. Os terminais multibilionários também se tornaram alvos para ativistas climáticos, que argumentam que permanecem dependentes de combustíveis fósseis que aqueçam o planeta há décadas e intensificam os efeitos da crise climática. Em plena campanha de reeleição, Biden precisa lidar com os ativistas que instaram o Departamento de Energia dos Estados Unidos a atualizar a forma como decide se os novos projetos de exportação de gás são de interesse público. Tais autorizações para exportar gás para países que não possuem um acordo de comércio livre com os Estados Unidos têm sido rotineiras desde que os primeiros projetos foram propostos há mais de uma década. Alguns responsáveis de Biden pressionavam agora por uma revisão significativa do processo de aprovação, argumentando que havia uma melhor compreensão do impacto ambiental causado pelas fugas e emissões nas infraestruturas, disse uma fonte da apuração. Ainda segundo o Financial Times, os executivos da indústria dizem que tal revisão serviria como uma moratória de fato sobre novos projetos e alertaram para as graves consequências resultantes. Para o executivo-chefe da Venturi Global, Mike Seidel, qualquer violação do abastecimento dos Estados Unidos teria o mesmo impacto na economia global que uma sanção econômica e causaria efeitos em cascata que vão desde a desindustrialização até a insegurança alimentar. Alguns ativistas locais no estado de Louisiana e no Texas também protestam contra a expansão dos terminais de gás. Os Estados Unidos se tornaram o maior exportador mundial de gás em 2023. Os seus 7 terminais existentes podem produzir até 86 milhões de toneladas por ano, de acordo com a Administração de Informação sobre Energia, o suficiente para satisfazer as necessidades combinadas de gás da Alemanha e da França. Mas 5 projetos em desenvolvimento devem acionar mais 73 milhões de toneladas por ano. E o Departamento de Energia está revendo propostas pelo menos mais 16. A campanha dos ativistas destaca de um dilema para Biden, que prometeu durante a campanha liderar uma transição para longe dos combustíveis fósseis, mas testemunhou níveis recordes de produção e exportação de petróleo e gás nos Estados Unidos. Em novembro, mais de 60 legisladores democratas apelaram ao Departamento de Energia para reavaliar a forma como determina se os novos projetos de gás são do interesse público, citando preocupações climáticas. Exército israelense afirma ter eliminado o caçador de espiões do Hamas. Os ataques do exército israelense contra a faixa de Gaza executaram 6 membros do Hamas, entre eles um oficial encarregado de interrogar supostos espiões, informou um comunicado do exército israelense. Durante a atividade operacional conjunta entre as Forças Armadas de Israel e o Serviço de Seguridade Interna, Shikbet, um avião da Força Aérea eliminou Bilal Nofal, responsável por interrogar suspeitos de atividades de espionagem contra o Hamas no sul da faixa de Gaza, disse a declaração militar israelense. O comunicado especifica que Nofal havia desenvolvido técnicas de interrogação e investigação utilizadas pelo Hamas e que sua morte impacta significativamente a organização do grupo militante. Além disso, o exército israelense afirmou ter neutralizado a equipe de 3 combatentes do Hamas na cidade de Khan Yunis e outros 2 a partir de ataques aéreos na região central de Gaza. As forças armadas israelenses informaram sobre a realização de ataques com drones no campo de refugiados de Malata, na Cisjordânia, que culminou a morte de uma liderança do Hamas. As autoridades de saúde palestina relataram 3 mortos no ataque. Durante a atividade conjunta das forças armadas israelenses e o Serviço de Seguridade Interna Shikbet em Nablus, uma célula liderada por Ahmed Abdullah Abu Shalal foi eliminado durante um ataque aéreo preciso, disse o comunicado militar israelense. Abu Shalal, segundo as forças armadas de Israel, era o chefe da infraestrutura terrorista de Balata, uma das principais da Cisjordânia nos últimos tempos. O exército afirmou que Ahmed Abdullah Abu Shalal foi responsável por uma série de ataques recentes em Jerusalém, um deles com um tiroteio que deixou 2 feridos, e outro com uma bomba que feriu um soldado.
após o ataque a célula liderada por Ahmed Abdullah Abu-Shalal, foram encontradas armas no carro. Outros mortos não foram identificados. A declaração militar israelense acrescentou que Abdullah Abu-Shalal recebeu financiamento de instruções do Irã de grupos terroristas em Gaza e de outros países. ONU. Brasil só vai ter aval para submarino nuclear se abandonar posições historicamente de resistência. O chefe da energia nuclear da Agência Nuclear da Organização das Nações Unidas levantou alguns pontos que precisam ser trabalhados, como a questão do combustível. Para o projeto brasileiro receber carta verde do órgão, a permissão ainda não deve levar 5 anos. Ainda deve levar 5 anos até ser concretizada, afirmou Rafael Grossi. Em outubro do ano passado, a Marinha do Brasil começou a etapa inicial da construção do submarino nuclear Álvaro Alberto. Projeto idealizado há 45 anos e que deve ser o primeiro do gênero a compor a frota das Forças Armadas Brasileiras, com previsão para ficar pronta em 2029. Mas, de acordo com o diretor-geral da Agência Internacional de Energia Atômica, Rafael Grossi, o Brasil só terá aval da ONU para operar um submarino de propulsão nuclear se abandonar as posições históricas de resistência e inspeções detalhadas de suas instalações atômicas. Tem um submarino nuclear legítimo. Se o país quer um, tem de fazer um acordo com a IAEA. Em entrevista ao jornal Folha de São Paulo, o diretor-geral também afirmou que a autorização final para a operação do submarino deve sair em 5 anos, mas com chance de acontecer em pouco menos de tempo. As negociações com a agência da ONU para o sinal verde ao Álvaro Alberto, nome dado ao submergível em homenagem ao ex-vice-almirante da Marinha e cientista brasileiro que faleceu em 1976, começaram em junho de 2022. Grossa afirmou que deu o mesmo tempo para aprovação à Austrália, que entrou com pedido semelhante também em 2022, no âmbito da aliança AUKUS com os Estados Unidos e o Reino Unido, que prevê, entre outras coisas, a construção de submarinos de propulsão nuclear em solo australiano. No entanto, ressaltou que há diferenças entre os dois casos. O caso do AUKUS está dentro de uma realidade política totalmente diferente. É uma questão de alta politização. Não é o caso do submarino nuclear brasileiro. O AUKUS é um projeto trinacional. O Brasil tem um desenvolvimento autóctone do ponto de vista de salvaguardas e inspeções, afirmou o diretor-geral, segundo o jornal. Grossa acredita que negociações muito difíceis estão por vir no caso do AUKUS, uma vez que os projetos, lamentavelmente, ocorrem em um momento de tensões internacionais mais altas, em especial no Indo-Pacífico, no Mar Sul da China. Imediatamente, há uma leitura política e militar sobre o porquê desses submarinos americanos na Austrália e qual o impacto que terão. Questionado sobre a complexidade das tratativas do AUKUS pode impactar o projeto brasileiro, a autoridade diz que sua função é manter a mente asséptica e contar com a boa fé de todos. Uma outra preocupação levantada por ele é o combustível dos submarinos, já que a agência mantém rígido controle sobre o material físico e o Brasil, mesmo sendo signatário do Tratado sobre a Não Proliferação de Armas Nucleares. Sempre se recusou a aderir aos chamados protocolos adicionais de 1997. O chamado procedimento especial é um protocolo de contagem do material antes e depois de uma missão, com o devido acesso a diversas áreas sensíveis da embarcação e de seu apoio em terra, relembra a mídia. Ao mesmo tempo, Grossi afirma que as negociações trarão outro problema central para o Brasil: a origem de seu combustível nuclear. Apesar de dominar o ciclo completo de produção, o país não tem capacidade hoje para fazê-lo de forma certificada. Por fim, o diretor-geral disse que pretende visitar o Brasil neste ano para debater a questão.
Taiwan muda abruptamente a forma como relata atividades militares da China, diz mídia americana. A pasta da defesa mudou quantidade de informações que reportavam sobre atividades militares chinesas em torno da ilha. Dias após TPI eleger seu novo chefe administrativo. De acordo com a agência Bloomberg, o Ministério da Defesa taiwanês, que divulga diariamente dados sobre as incursões da China na água e no ar ao redor da ilha, não publicará mais os tipos de aeronaves chinesas e suas rotas de voo. Em vez disso, a partir de terça-feira, 16 de junho de 2024, a pasta apenas mostrou a distância destas atividades em relação a Taiwan, afirma a mídia. O Ministério defendeu a mudança. Esperamos permitir que o povo do nosso país compreenda a situação atual que enfrentamos, tanto quanto possível, sem comprometer a fonte da nossa inteligência, disse Sun Minfang, porta-voz do Ministério, acrescentando que a política é garantir que o inimigo não aproveite a lacuna para levar a cabo uma guerra cognitiva contra nós. Taipei elegeu no sábado Lei Xingqi, que tem como vice He Xiaobin, um ex-representante da ilha nos Estados Unidos. Pequim disse hoje que a eleição em Taiwan não muda o fato de que a ilha será reunificada à China. Pequim enxerga Taiwan como uma província renegada que pertence por direito à China no âmbito da política de uma só China. Enquanto a ilha autogovernada não declarou formalmente a independência, mas afirma já o ser. Com isso, mantém laços próximos a países ocidentais, principalmente com os Estados Unidos. Rússia, República Centro-Africana, discute estabelecimento de base militar, informa embaixada. No início do ano, Ban Ki enviou um pedido ao Conselho de Segurança da Organização das Nações Unidas para aumentar o número de instrutores militares russos no país. O Ministério da Defesa Russo e o Centro-Africano estão discutindo o possível estabelecimento de uma base militar russa na República Centro-Africana, disse a embaixada da Rússia em Ban Ki. A questão da criação de uma base militar na República Centro-Africana está sendo discutida entre os Ministérios da Defesa dos dois países, afirmou a embaixada. As partes estão discutindo o futuro local de implantação e outros detalhes, acrescentou a chancelaria. Moscou tem cada vez mais se reconectado com seus parceiros africanos. No final do ano passado, a Rússia reabriu sua embaixada em Burkina Faso após 30 anos, visando o fortalecimento da cooperação mútua, conforme noticiado. Filipinas. China tem discurso de sarjeta e laços com os Estados Unidos não podem vacilar com a eleição americana. As Filipinas estão planejando atividades militares ainda mais robustas com os Estados Unidos e seus aliados diante de uma China mais agressiva, disse o principal responsável da defesa do país do Sudoeste Asiático. Em entrevista à Bloomberg nesta quarta-feira, o secretário de defesa filipino, Gilberto Teodoro Jr., afirmou que a aliança com os Estados Unidos é extremamente forte. Teodoro Júnior ressaltou que Manila está construindo uma parceria mais forte com os Estados Unidos para expandir os laços com outros aliados e países com ideais semelhantes, incluindo a Austrália, Japão, Reino Unido e Canadá, em meio à ameaça de dominação chinesa no mar sul da China. Estamos lidando com um país sem qualquer abertura, com opacidade, imprevisibilidade e sem indicadores externos que mostrem qual será o seu próximo passo, disse ele sobre a China, acrescentando que, como resultado, países como as Filipinas têm de estar preparados o tempo todo. Isso pode significar que eles realmente querem domínio e controle total sobre tudo, desde a livre passagem até os recursos, ou querem abraçar as Filipinas para torná-las o único parceiro de joint venture,
na exploração ou aproveitamento de recursos nessa área. Seja o que for, a sua proposta legal é insustentável e foi rejeitada por todo mundo, afirmou. À medida que os Estados Unidos se encaminham para eleições cruciais em novembro, Teodoro Júnior espera que a estratégia de defesa de Washington no Indo-Pacífico não vacile. O Ministério também acusou nesta quarta-feira o porta-voz do Ministério das Relações Exteriores da China, Mao Ning, de insultar o presidente filipino, Ferdinando Marcos Júnior, durante uma coletiva de imprensa, recorrendo ao que chamou de conversa baixa e sarjeta. É lamentável que o porta-voz do Ministério das Relações Exteriores chinês tenha se rebaixado a um discurso tão baixo e sarjeta, recorrendo a um insulto ao nosso presidente, à nação filipina, e degradando ainda mais a si mesma, ao Ministério e ao partido que ela representa no processo, disse Teodoro Júnior, no modo citado pela agência Reuters. A reação da autoridade filipina aconteceu após os comentários de Mao na terça-feira, dizendo a Marcos Júnior para ler mais livros para compreender adequadamente os meandros da questão de Taiwan, depois de ter felicitado o vencedor das eleições na ilha, Lai Ching-te, referente-se a ele como presidente. A embaixada da China em Manila, o seu Ministério das Relações Exteriores, não responderam imediatamente aos pedidos de comentários sobre as declarações de Teodoro. Os mais recentes de uma sucessão de brigas retóricas entre Pequim e Manila nos últimos meses. A China reivindica a maior parte do mar sul da China, que tem sido palco de crescentes disputas nos últimos anos. Muitas dessas disputas contam com o envolvimento direto dos Estados Unidos, que, interessados na região, usam seu tratado de defesa com Manila, segundo Pequim, para ameaçar e provocar a China. Analistas, diversificação monetária e força do BRICS pode auxiliar ainda mais a economia russa. O fortalecimento do bloco BRICS e a diversificação das transações comerciais para além do dólar norte-americano vão poder abrir as portas para que a economia russa cresça ainda mais, segundo os especialistas. Recentemente, o presidente russo Vladimir Putin disse que a economia do seu país ocupa o primeiro lugar da Europa em termos de paridade e poder de compra. Da mesma forma, estimou que no final de 2013 o crescimento econômico foi superior aos 3,5% esperados e ainda superior a 4%. É um resultado surpreendente. Parece que estamos sendo estrangulados e pressionados por todos os lados. Mas nos tornamos os primeiros da Europa em termos de volume da economia como um todo. Ultrapassamos a Alemanha e estamos em quinto lugar no mundo, enfatizou Putin em um encontro com empresários no Extremo Oriente. Esse cenário positivo para a economia russa também pode ser reforçado por fatores políticos, como a possível reeleição de Putin, a boa reputação do chefe de Estado russo como um grande estadista que soube fazer aliados em um momento em que o Ocidente lança uma guerra de sanções contra a Rússia, afirmou Rubem Ramon Munoz, internacionalista da Universidade Nacional Autônoma do México e especialista em negociações de política externa, em uma entrevista. Assim que Putin assumir a presidência temporária do BRICS, ele será capaz de controlar melhor os fluxos econômicos e as transações entre os membros do bloco, algo que anteriormente lhe permitiu diversificar o comércio da Rússia. Ao mesmo tempo, ele será capaz de fortalecer a ideia de desdolarização, de desdolarizar o mundo com a ajuda da China e abrirá a porta a um maior crescimento econômico, que estima deve registrar 4,5% até 5% no final de 2024, observa o especialista. Resiliência russa aos obstáculos. Grande parte do progresso econômico da Rússia deve à sua resiliência diante dos obstáculos que o Ocidente lhe colocou ao longo da história e que atualmente se traduzem em sanções. A operação militar especial na Ucrânia, afirma Maria Cristina Rosas, mestre em estudos de paz e resolução de conflitos pela Universidade de Uppsala. A Rússia viu seu comércio interrompido, especialmente com a Europa, porque vários países da região estavam entre os principais parceiros. Mas o que o governo russo fez agora foi gerar novas relações comerciais ou aumentar as que já tinham com determinados parceiros, explica Rosa, doutora em Relações Internacionais pela UNAM.
mudou o rumo de seu comércio para a China, que é um parceiro cada vez mais importante, para com a Índia. Isto lhe permitiu dar saída à sua oferta exportadora e ter margem de manobra num domínio econômico, acrescenta a especialista. O presidente Putin reconheceu que, em termos de paridade e poder de compra, a Rússia já ultrapassou toda a Europa. Mas, per capita, ainda temos que tentar. Por esta razão, Rosas considera essencial que as autoridades do país euroasiático continuem a promover grandes obras de infraestrutura para obter, sobretudo, mais empregos. A especialista garante que, ainda que as regras para aumentar a produtividade do trabalho são essenciais para manter resultados positivos, devemos também dar ênfase às políticas educativas para que a mão de obra continue altamente qualificada. Isso foi uma vantagem na União Soviética, agora na Rússia. Por outro lado, é preciso aumentar os investimentos nas vias de comunicação e em áreas que apontem positivamente para o desenvolvimento econômico, diz ela. Por isso, Ramos Munhoz explica que a Rússia precisa estabelecer políticas de bem-estar público para que a população possa ter possa ver tangencialmente a prosperidade que o seu país vive. Os desafios a se enfrentar, o conflito israelo-palestino, os confrontos entre as tropas norte-americanas e os outros no Mar Vermelho são algumas das situações que poderão afetar os mercados de energia. E, consequentemente, a Rússia, que é um potencial, que é uma potência nesse domínio, estima os especialistas consultados. Será relevante prestar atenção ao setor energético. Uma vez que a Rússia é uma potência líder nesta área, é relevante desenvolver outros âmbitos da economia que lhe permitam manobrar e aumentar tanto a produtividade como o crescimento do produto interno bruto, afirma Rosas. As eleições presidenciais de novembro nos Estados Unidos também devem ser um fator relevante, já que, dependendo de quem vencer, a mesa geopolítica poderá se configurar especialmente no apoio norte-americano à Ucrânia, concluiu Ramos Munhoz. Alternativa russa ao SWIFT já conta com 20 países participantes. O vice-presidente do Banco Central Russo, Vladimir Shishtukin, afirmou que o sistema de transferência de mensagens financeiras análogo ao SWIFT ocidental já conta com a participação de 20 países. Numa apresentação na Exposição e Fórum Internacional da Rússia, Shishtukin detalhou que 557 bancos e empresas, inclusive 159 estrangeiros de 20 países, já fazem parte do SPFS, Sistema de Transferência de Mensagens Financeiras. O número representa um aumento em relação a dezembro do ano passado, quando apenas 150 bancos, empresas e instituições de 16 países participavam do sistema. O SPFS foi criado em 2014, depois de os Estados Unidos ameaçarem expulsar as instituições russas do SWIFT, Sistema de Transferência e Pagamentos Internacionais, criado na Europa. Frente às crescentes ameaças e sanções ocidentais ao seu sistema financeiro, além do SPFS, a Rússia também desenvolveu a operadora de crédito Mir em dezembro de 2015. Após repetidos ataques, os Estados Unidos evacuam importante base militar na Síria. Os Estados Unidos estão evacuando a base militar de Hermo, localizada a 4 km do aeroporto da cidade de Al-Kamishlin, no nordeste da Síria, informa a agência iraniana de notícias Tasnim. O motivo seria os repetidos ataques da resistência iraquiana. A mídia destaca que a base de Hermon é tida como uma das mais importantes dos Estados Unidos na República do Iraque, contando com pelo menos 350 militares. Ainda segundo a rede de notícias, o local serve como centro de treinamento dos combatentes das Forças Democráticas da Síria, organização militar atuante na guerra civil do país. A resistência iraquiana tem realizado ataques à base norte-americana no Iraque e na Síria desde a escalada do conflito em Gaza devido ao apoio estadunidense a Israel. Na última semana, o líder supremo do Irã, Ali Khamenei, rogou às frentes xiitas de resistência dos países árabes a atacar o inimigo onde estiver. Desde então, os grupos xiitas de resistência islâmica do Iraque aumentaram os ataques à base militar de Hermon.
Grupos iraquianos anteriormente assumiram a autoria de ataques contra outras bases militares dos Estados Unidos, como no campo de Conico, na província de Deir ez-Zor, no leste da Síria. Além disso, drones têm sido repetidamente abatidos nas proximidades do aeroporto internacional de Arbil, no norte do Iraque.